Meu mini lago, olha o meu novo habitante, cara. Ó, como tá belo. Ah, trouxe mais olhos. Mena, aqui tem traíra, tem. Putz, ó, muito lebiste. Tenho geofagos brasilienses. Tenho tuvira. Oh, agora eu tenho esse ser. Olha que demais. Olha a cor. Lindo, lindo, lindo. A qualidade das plantas. O tamanho dessas fêmeas, tudo para criar. Ah, e aqui tem os bichos que fica aí, ó. Aqui mesmo tem um. O que que você tá fazendo aqui? Sai daí. Acho que é o meu geofago, se ele é chatinho. Tem umas coisas grande, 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 grande aqui. Mas para não incomodá-los. Olha lá, o bicho procurando um buraquinho. Olha a vegetação, que demais. Oh, que deixar-me. Eu vou ter que tirar essa traíra daqui, cara, porque ela vai acabar predando todos os meus outros peixes. Cadê ela? E ela é grande demais, mano. Aí ela se aparece. Ah, o geofagos aqui, ó. Olha lá, que monstrinho da hora. Não, pessoas, espero que ninguém tenha morrido, sido comido. Se bem que agora com esse ser aqui, né, cara, ele é meio carnívoro, ele é consumidor de. Aí, ó, lindão.